espectadores, sejam bem-vindos a mais um episódio de Apocalipse Zumbi. Esse já é o episódio 20 Caquinho nas Calças, e hoje eu trago novidade pra vocês. No episódio de hoje, eu estou sendo queimado vivo, galera. Se inscreva-se no canal, hein? Mas que cara mais psicopata. Olhem pra isso, espectadores. Um fogo parado, que não tem nada a ver com o desenho do fundo, está me queimando vivo. Ai, eu não aguento mais ver essa porcaria de câmera dessa tilápia gorda. Olha, respeito, respeito, respeito. Eu não aguento mais. Ele toda hora falando com esses espectadores que nem existem. Espectadores, vocês viram isso? Um zumbi da Rage. Ai, como eu odeio essa geração. Zumbis também desabafam. Ah! Aí, ô queijo caído, pega uma faca e mata essa tilápia, pelo amor de Deus. Espectadores, esse provavelmente será meu último vídeo. Hoje eu terei uma morte morrida. Ai, eu não vejo a hora de saborear a sua carne. Eu trago boas e má notícias. A boa notícia é que eu estou mandando uma notícia. E a má notícia, eu esqueci. Mata esse desgraça! Ai, meu, ai. Vou dar um fora daqui, tá ligado, meu irmão?